Salve, salve, nação azulina! Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal, tudo nosso, nada deles. Comigo aqui, Theo Souza, tá, galera? Vamos lá falar do nosso Leão Azul. Antes disso, a gente já pede que vocês sentem o dedo no like. Pessoal, que dificuldade que vocês têm de deixar o like pro canal. É totalmente de graça. 0,800, pessoal, não custa nada, tá? E é a maneira que vocês podem estar ajudando a gente, já que, infelizmente, poucas pessoas fazem o nosso membro. Né, R$ 7,99 por mês, o pessoal não ajuda o canal com isso, né? Às vezes tem visualizações e vocês não querem deixar o like. Pessoal, tem aí um polegar assim, cara, só clicar aí, senta o dedo no like, é de graça, porque o like vai impulsionar o vídeo a mais pessoas, né, poderem ver nossos vídeos. Lembrando que o Remo está de férias, né? Então muitos torcedores se afastaram das redes sociais, né, se afastaram da mídia, é normal isso aí, né? A culpa não é nossa, a culpa aí de quem deixou o Clube do Remo de férias antecipadamente, sem uma projeção de uma Série B do ano que vem, mas a gente não tem culpa disso. A gente está aqui para informar vocês. Praticamente todos os dias nós estamos com vídeo aqui, uma vez, duas vezes na semana a gente faz live, 2, 3 horas aqui, tá? Sem praticamente ganhar nada. Então, poxa, custa nada vocês deixarem o like para impulsionar e ajudar o um amigo aqui no canal. Inclusive, a gente faz até sorteio, né, de algumas premiações. Tem aqui, por exemplo, uma camisa oficial do Clube do Remo. É, que a gente até tirei da caixa aqui, ó, é para dar menos dificuldade. Camisa oficial do Remo, tá, pessoal? Coisa mais linda do mundo. Ó, pô, pessoal, totalmente 0,800 a camisa do Remo, tá? Então, como é que eu faço para concorrer? Pessoal, é fácil, pessoal, é fácil. É só olhar no nosso Instagram, seguir a gente, deixar o like aqui e se inscrever. Só, não custa nada. Até qual é o Instagram do canal? Tá aí embaixo o Instagram do canal. Arroba TND, underline CR33. Sigam a gente lá, que a todos os momentos a gente coloca informações do Remo, tanto lá quanto no nosso Facebook. Facebook você tem que pedir para entrar, para me adicionar, porque tem muito mucura que quer entrar e a gente não vai deixar, né? Então, porra, façam isso pela gente. Quem puder ir um pouco além e se tornar membro do canal, ou fazer um Pix, a gente agradece. O Pix do canal tá aí embaixo, assim como também seja membro aí no YouTube. Negócio vermelhinho, você vai clicar e o YouTube aí vai lhe levar. Paga no cartão de crédito R$ 7,99 por mês, galera. Pelo amor de Deus. Mas vamos lá. A notícia do Leão. O Clube do Remo anunciou aí renovação. Pablo Roberto, diria que uma contratação, porque o Pablo Roberto veio num ato de desespero, né, no final dessa Série C e não teve oportunidade de mostrar seu trabalho. Lembrando que ele jogou até de segundo volante. Pablo Roberto não é segundo volante. O Pablo Roberto é o meio-campo, não é um camisa 10, né? Mas vamos dizer que aquele camisa 8, aquele terceiro homem de meio-campo. Pablo Roberto, que tem aí no currículo passagem por Bahia, né? Foi titular absoluto do Vila Nova em 2020, quando ganhou o título em cima do Clube do Remo. Jogou as duas partidas, tanto lá em Goiás quanto aqui em Belém, né? O Remo foi vice-campeão, todo mundo se lembra aquele negócio daquele festejo do Remo na Doca. Muitos jogadores com Covid, o Remo acabou perdendo, né, o título brasileiro aí, por conta de falta de profissionalismo, né? Acabamos subindo e deu no que deu. Pablo Roberto foi titular naquele time lá, foi titular em 2022, tá? Quando o Vila Nova, 2021, perdão, quando o Vila Nova subiu, né? O final ele foi emprestado pro Remo, aí, como eu falei, no ato de desespero e pouco pôde fazer pelo Leão Azul. Então, eu diria que não é nenhuma renovação, uma contratação do Remo. Não é um jogador que a gente deve jogar o peso para cima dele, mas é um jogador aí com futuro promissor, com base no Atlético Goianiense, passagem pelo Bahia. Tá, primeira divisão, Vila Nova, Série C e Série B, como titular, então, currículo legal. Jogador que não é tão caro, pode servir sim, para o Clube do Remo, vai depender dele se é titular ou não. Jogador novo, de 23 anos, né? Algumas informações dele aí na tela: Atlético Goianiense, Portuguesa do Rio de Janeiro. Vila Nova, como eu falei, jogou pelo Bahia em 2021 por empréstimo, junto ao Vila Nova, né? Jogou duas partidas pelo Remo aí, não foi nem titular completo, absoluto, perdão, nas duas partidas, foi substituído. Depois, uma entrou no início, depois a outra foi substituída, né? Então acho que é um jogador que tem um futuro aí promissor pela frente, com apenas 23 anos, né? Natural de São Francisco, Minas Gerais, é meio-campo ofensivo. No Remo ainda jogou errado, como segundo volante, 1,83 m, né? Bastante alto aí para posição, 75 quilos, tá? Teve uma passagem também pela Portuguesa do Rio de Janeiro, por empréstimo junto ao Atlético Goianiense. E aí, né? O Remo contratou, não vou dizer que nem uma renovação, não deu nem para a gente ver o futebol do garoto aí, a não ser de tirar por base o próprio time do Vila Nova, né? Então, um jogador que foi contratado pelo Remo pode ajudar bastante, né, o Clube do Remo nesta temporada 2023. O jogador que tem
um brasileiro da Série C em 2020, né? E tem também uma Copa, né, do Nordeste pelo Bahia. Não foi titular absoluto, mas conquistou a Copa do Nordeste pelo Bahia aí em 2021. Então, com apenas 23 anos, já tem um currículo legal, né? Uma Copa Regional e o Campeonato Brasileiro aí no currículo. Então, um jogador aí que, né, promete aí, deve ser um futuro aí. Tomara que esse futuro chegue para ele no clube do Remo, tá, galera? Bom, falamos aí sobre o Pablo, né? Roberto, um jogador contratado pelo Remo, não vou dizer nem que é renovação, já expliquei o porquê. E a gente vem em breve aí fazer uma live pra gente, quem sabe até hoje, né? Mais tarde a gente faça uma live para analisar aí essas contratações do clube do Remo, um por um, a gente falar, ouvir vocês, né? Dizer o que a gente acha, nossa opinião, resumidamente, de cada jogador, já que a gente faz isso em vídeo, a gente vai fazendo uma live. E também ouvir a opinião de vocês aí, o que vocês estão achando, e falar também de Copa do Mundo. Copa do Mundo se inicia domingo, né? Catar e Equador, aí o anfitrião da Copa. Copa do Mundo nem começou. Várias polêmicas, né? Proibiram a cerveja no estádio. A patrocinadora oficial aí, que era a Budweiser. Aí já estão proibindo, tipo assim, estão renegando, né? A questão dos direitos humanos, né? Estão mandando mais do que a FIFA na Copa do Mundo. A árbitra que iria apitar a partida inaugural, a FIFA já jogou para trás, já vai ser outro árbitro que vai apitar Catar e Equador. Dá tudo a entender que o Sheik lá vai fazer de tudo para o Catar passar de fase e ir às oitavas de finais, né, chegando no limite, dando alegria ao seu povo. Dá para perceber que, para mim, ele deu minha palavra baixa, ele vai fazer de tudo, né, para o Catar passar de fase. Aí não é fácil, já que o Catar não tem futebol, mas onde tem dinheiro existe futebol, né? Dá para vocês entenderem. Outra questão também, aí a seleção brasileira fazendo seus preparativos. Vinícius Júnior pode vir como titular da seleção, né? Fred pode ser barrado para entrar. Lucas Paquetá no meio campo ao lado do Casemiro. Neymar será o camisa 10 da seleção. Que nível nós chegamos, né? Quem teve Kaká, Rivaldo, Ronaldinho Gaúcho. Estou falando desses últimos aí, né? E a gente tem que ter um ponta aí, esquerda, direita, né, improvisado como camisa 10. Então, algumas mudanças que o Tite pode fazer na estreia da Copa do Mundo, essa questão do Tite, aí muita gente diz que não era para ter levado Daniel Alves. Tem muita coisa para a gente falar do Clube do Remo e também, né, da Copa do Mundo. E voltando para o Clube do Remo vai contratar aí mais de 7 a 8 jogadores, né, para trabalhar com um plantel enxuto com 28 jogadores. O treinador Marcelo Cabo já disse que não quer muito contar com os garotos da base no time profissional, porque quer prepará-lo, né, preparar os mesmos para poder entrar no futuro próximo aí, para não queimar os jogadores. E disse aí também que pode, né, sentar com a diretoria para ver se eles podem jogar mais jogos em 2023, fazendo campeonatos aí pelo Sul, Sudeste, Centro-Oeste do país, ou até mesmo no estado do Pará, para dar mais rodagem a esses garotos, para quando entrarem no time titular, né, possam dar conta do recado, porque o Clube do Remo não é um clube qualquer, né, para aguentar a pressão, né? Qualquer jogador que aguenta a pressão do Clube do Remo, tá? Então, por favor, já peço mais uma vez, deixa o like, vão lá, sigam o nosso Instagram, @tnid_cr33, nosso Facebook também, TNID, tá, CR, e concorro a uma camisa oficial, coisa mais linda, camisa oficial do Clube do Remo aqui, zero bala, tá, pessoal? Então, é isso aí, like, se inscreva, faça um membro do canal, se quiser ajudar com o Pix, a gente agradece de coração. Valeu, galera, tudo nosso, nada deles, Theo Souza, a qualquer momento a gente volta, fui!